Onde bota o pé? É folgada, né? Olha lá, bota o pé aqui, ó. Tá roncando, gente, ó. Onde bota o pé lá, olha lá. Já tá quentinho, hoje tá fresquinho o tempo, ela tá quentinha, ó. Tá roncando ali, ó. Ei, bebê danado, ó. Tá roncando, ó. Isso é uma benção de Deus, graças a Deus, né? Olha lá roncando.